Tá preparado pra sessão? Qual a expectativa da sessão? É boa. É que eu sou um dos atores também. É que nossa escola tá de boca aberta, deve ficar em segundo lugar. Nós não acreditava nisso, né? Nós não teve tempo pra participar do ano passado. Aí é uma expectativa boa. Maravilha. E você? Engole a água e responde. Qual a expectativa dessa sessão maravilhosa? Cinema, cara. Essa tela... Você sabe qual é essa tela? A maior tela do Brasil, um dos principais cinemas do mundo. E aí? É uma sensação incrível, como se você sente como se fosse já profissional de ator de Hollywood, essas coisas assim. É um processo muito legal, né? A gente vê os meninos produzindo audiovisual e agora culminando nesse momento de se ver nessa tela, que é uma tela histórica para o Brasil. Qual é a emoção do professor num momento desse? É uma emoção muito grande, principalmente... numa realidade que vivemos, né? E essa escola é do Itapuã, né? O professor Luiz e a professora... Cheguem aqui, por favor. Eles é que organizaram, foi assim, bem rápido, mas o filme está concorrendo, né? É um dos... Está em 15º, não é isso? E hoje eu vim aqui acompanhando a minha turma, e a turma deles é que fizeram o filme, né? Então, assim, é muito bacana mesmo. Legal, né? Esse processo... Como professor e como, enfim, cúmplice, testemunha do processo de criação dos alunos, como é que é esse momento agora? Bom, é muito gratificante, né? Muito emocionante mesmo ver o aluno se levando a sério, né? E principalmente a gente também levando muito ele a sério. Os alunos são muito criativos e acho que a certa falta de recurso faz com que eles sejam mais criativos ainda, muito mais criativos do que quem já está engessado na indústria, né? Da cultura e tal. Então, assim, eles sempre dão um twist, um tchan, né? No filme para ficar mais interessante do que se fosse só a gente fazendo. Maravilha. Professora, para finalizar aqui a nossa entrevista, como que é poder estar aqui nesse momento vendo os meninos se verem na tela do Cine Brasília? Bom, e estar participando é maravilhoso, né? A gente falou assim, vamos participar. E ter ficado nessa seleção, né, segundo lugar na seleção aí, foi uma surpresa pra gente. Foi comemorado demais, porque a gente tá falando de um assunto, né, muito que nos empolga falar, a gente quer chamar atenção para esse problema da água, pra gente cuidar da água, do que é nosso, né? E foi maravilhoso, a expectativa, os meninos aqui estão... se achando, né? Artistas, somos todos artistas aí.